Então vamos para mais um treino. 4 séries, 20 corridas estacionárias, 10 agachamentos, 10 abdominais remadores, 5 flexões. Lembra que depois dessa sequência você vai descansar, eu vou descansar junto com você, 1 minuto. Vamos começar? Preparados? 3, 2, 1, valendo! Lembra do joelho acima do quadril? Oito, 19, 20. Vamos para os agachamentos. Lembre da posição da perna, quadris vão lá para trás, peso na borda externa do pé e nos calcanhares. 1, 2, 3, 4. Tronco firme. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abdominais remadores. 10 também. Eu vou fazer a versão mais standard, aquela que você deita e senta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos para as flexões. Vou fazer também a versão mais light. Deitadinho, tudo no chão, são só 5. 1, tronco firme, eu não minhoco. 2, 3, 4, 5. Não cronometrei meu tempo agora, mas na próxima eu vou cronometrar. Descansando 1 minuto, por enquanto tudo bem, faltam só 3 séries. Controla, quando eu tenho treinos com séries, é importante você não sair que nem cavalo doido, sabe? Sai mais devagar, vê como você foi na primeira série e vai melhorando série por série. 20 segundos de descanso. Respira. Ai! 30 segundos, se prepara, não desconcentra. Veja o que você fez de bom, o que você precisa corrigir. E vamos para a nossa segunda série. 20, 10, 10, 5. Preparando, 15 segundos. Eu vou cronometrar agora o meu tempo dessa série. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 12, 15, 19, 20. Squats, agachamentos. Prepara, bora, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 10. 10 abdominais remadores. 1, 2, 3, 4. Nove, 10. Agora para as flexões. 5. Vou fazer com o joelho agora. 1, 2, 1 minuto e 6. Descanso. 2 séries. O Bruno, nosso diretor, tá fazendo ali atrás também. Ele já tá bem cansado. Tô desafiando ele a completar as 4 séries. Depois ele vai fazer um relato para vocês. Brincadeira, não vai fazer não. Brincadeira. Tô zoando. 20 segundos. Mas você pode colocar seu amigo para treinar com você. E vocês podem se desafiar um ao outro. Por que não? 30 segundos. 1 minuto e 6. Vou cronometrar de novo. 40 segundos. 45. 10 segundos. 5, 4,
3, 2, 1, valendo. 2, fazer a versão standard. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bora pro agachamento. 23 segundos, uma média de 1 segundo por repetição. Tá ótimo. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10. Abdominais. Flexões. Vamos ver se eu consigo fazer a boa. 1, 2, 3, 4, 5. 1 e 10. Descansando. 1 e 6 para 1 e 10. 4 segundos, tá bom. Mesmo porque eu fiz uma adaptação ali na parede. E depois dos outros dois exercícios eu fiz adaptação um pouquinho mais elevada. Ou seja, é possível manter um bom ritmo, independente do nível de adaptação que você faz em cada exercício. É possível manter uma coisa importante chamada constância. Não interessa. Agora, se tivesse piorado muito, 10 segundos, 20 segundos, aí eu tinha que repensar na minha próxima série. Tá bom? Que é o que eu peço para vocês também. Não pode ter uma distância muito grande de tempo ou de nível de uma série para outra. Mantenham constância e equilíbrio entre as séries. 10 segundos. 5, 4, 3, última série. 2, 1, valendo. Squats. Nove, dez. Abdominais. Nove, dez. Flexões. Cinquenta e sete segundos. Tá bom, né? A ideia é essa. Você melhorar a cada série. Ou manter o mesmo nível entre cada uma. Tudo bem? Ah, vamos dar uma alongadinha. Uma descansadinha. Pode ser nessa posição mesmo. Segura um pouquinho o braço. Olha lá pro lado. Troca o lado. Põe a mão no chão, leva o braço lá em cima. Minha frequência cardíaca já tá baixando. Já respiro um pouquinho melhor. Tô suada. Seu corpo tentando resfriar a gente. Puxar, soltar, faz um arco com as costas. De novo, puxar, faz um arco com as costas. A última vez, puxar, faz um arco com as costas. Sobe. É isso, por hoje tá ótimo. Até o próximo treino. Tchau!